Hey, sejam bem-vindos a Persona 5 Royal. No episódio passado, nós demos uma surra no Kaneshiro. E agora, faltando 2 semanas para sua mudança de coração acontecer, nós vamos apenas relaxar. Vamos assistir um filme, por que não? Eu quero aumentar um pouco do meu kindness e... eu já tenho que devolver esse DVD já há um bom tempo. Não que eu tenha um prazo, mas eu não aguento mais ter ele aqui comigo. To save him? His guilt or innocence is for the courts to decide. My only concern is that he lives long enough to get there. A história é sobre os desafios diários de doutores trabalhando no setor de emergência. Eu gosto desse cara. A vida de uma pessoa tem muito valor, não importa o que ela fez. É isso aí, Mona. A não ser que você seja o Kaneshiro. Não importa as circunstâncias, aqueles doutores nunca desistiram. Talvez você tenha aprendido uma coisa e outra sobre Kaneshiro. Eu definitivamente não aprendi, Morgana, mas eu consegui pontos para conquistar as garotas. E é isso que importa. E agora eu vou só dormir. That Kaneshiro truly was an evil stain on society. Same with Kamoshida and Madarame too. They hurt and exploited others just to satisfy their desires. Still, there were people around them who noticed their terrible deeds, weren't there? I wonder why they turned a blind eye. Why doesn't anyone help? But they don't have the courage? Humans are so weak. Humans. Hey, do you think I'll really be able to become a human when I touch the treasure? Some memories came back. I tried to force myself to forget, but I really may not be human. Talk about a lukewarm response. Now that I think about it, I gotta be human. I am the core of the Phantom Thieves, after all. All right. Come on. It's not good for you to stay up this late. Let's go to sleep. Our master wishes to speak with you. Heed his words. You've defeated the repulsive fiend of gluttony this time. Well done. I am glad to see you have devoted yourself to your rehabilitation. You are not worthy of such kind words, inmate. I suggest you treasure them. Do you recall the whispers about that strange man? Even a chicken could remember something that important. Don't sound so cocky about it. This is about the cases of those people who shut down, is it not? Indeed. I speak of another with powers similar to yours. If you are to complete your rehabilitation, you may encounter him eventually. Yet another thing for me to look forward to. It would be greatly troubling if you were to not strengthen your abilities. I shall grant you an ability befitting of your newfound growth. Consider it a gift. All right. It's time, inmate. Return to your world. Hello? It's me, Makoto. Were you sleeping?
goodness. There's something I feel I should let you know. Kaneshiro contacted me. Kaneshiro? He said he's calling off our debt. It seems he's disposed of all the photographs as well. And, my sister and her team have taken him into custody. What? It appears they did not want him to disappear, if you know what I mean. His group was called a mafia, after all. I wouldn't put silencing him past them. Does this mean we were successful in changing his heart? It's hard to say for sure yet. I see. What about those psychotic breakdowns that Kaneshiro mentioned? I'm not sure, but I assume he was talking about the incidents that have been all over the news lately. It really may be related to the other person who has been entering palaces. True. That said, all we can do now is wait until Kaneshiro's change of heart becomes clear to us. Thank you. Oh, não me lembro de ter avançado tanto na relação assim pra você me ligar num domingo de manhã, mas... É, eu não tô reclamando. Eu acho que você já sabe, mas... Eu estava trabalhando sob demanda do diretor Kobayakawa para poder encontrar os culpados. Os culpados? Você tá dizendo da gente, né? Ele ainda tá em cima de nós, tá atrás de nós. Parece que estamos bem por enquanto, mas não podemos abaixar a guarda. Eu peço para que vocês não se destaquem muito agora por enquanto. Falando nisso, eu costumo passar um tempo na sala do conselho estudantil. Se tiver alguma emergência, sinta-se livre para me encontrar por lá. Quem se me lembra? Você tem um programa de TV hoje! Hey. Como que isso te lembrou, cara? Literalmente uma garota me ligou. Por que você lembraria desse programa? Bom, e agora nós podemos aproveitar o nosso domingo com várias pessoas, minha nossa. Bom, eu já sei quem eu quero ver hoje, você já deve saber também. Mas antes, nós temos que ir para um lugar em específico, porque hoje é domingo e eu quero aumentar os meus status, custe o que custar, mesmo que esse custar seja 5 mil ien e seja um pouco caro demais para algo que vai me fazer mal, mas eu vim para o lugar errado. Tudo bem, eu desço as escadas e vou para o lugar certo. Uau! Agora nós temos 14 dias, ou melhor, 13 dias, pessoal, para gastar com os nossos confidants. Isso vai ser muito interessante, porque agora nós temos bastante variedade de confidants para sair. Olha o Yusuke ali. Mas não vai ser com ele que a gente vai sair. Nós vamos primeiro pedir um drink aqui no... Ai, meu Deus, isso daqui vai aumentar meu knowledge. Ok, eu quero, eu aceito. Talvez eu não devesse tomar, eu sei, Morgana, mas eu não tô nem aí, goela abaixo. Ai, meu Deus, Jack. Ok, eu tô bem, eu tô vivo. É isso que... Um ponto em knowledge. Tudo isso por um ponto em knowledge. Bom, é um ponto de graça, então eu não tenho o que reclamar. E agora sim. Tem mais uma coisa que eu tenho que fazer antes de começar de verdade nos meus confidants, que é vir aqui na loja de Airsoft. E não, eu não vou começar confidants nenhum aqui, porque eu nem tenho guts para isso. Eu vim aqui, na verdade, para poder vender os meus itens, porque, como eu disse, eu vou precisar de dinheiro daqui pra frente. Pelo menos um pouquinho nas próximas coisas que eu vou fazer. Então, vamos vender todos os nossos tesouros e... Holy shit, a gente dobrou a nossa quantia que a gente tinha antes, cara. E agora sim. Agora sim eu posso passar muito tempo com alguém. E eu vou passar com a doutora Taita Kemi. Na real, antes é melhor eu ir pra Velvet Room pra pegar um persona de Death, porque eu não tenho ele aqui comigo agora. Aqui. Oi, gêmea. Por favor, não me chuta, por favor, não me chuta. Já era. E ok, agora sim, personas em mão, vamos ver a doutora Takemi. Alguma mudança na sua saúde? Vamos continuar checando seu caso. O exame está pronto. E eu preciso de alguém como exemplo. Ou cobaia. Ou Kobayakawa. Entendeu, o diretor? Não, não foi engraçado dizer isso. Olá, Takemi. É impressão minha ou você fez alguma coisa no cabelo? Bom, deixa eu só checar aqui uma coisa. Eu tenho que ver se eu tô no nível que eu acho que eu tô com ela.
Calma lá. Aqui. Nível 5, ok, maravilha. Eu não estava... Não achava que estava no nível 5, eu achava que estava no nível 6, mas tudo bem. O passista me pediu uma recomendação de um par de óculos. Mas eu não sou ortopedista. Ortopedista? Eu não sou oftalmologista. Oh, é porque tem um exame de visão ali no, do lado, na parede? Provavelmente. Eu estive bem ocupado ultimamente com todos os novos pacientes, mas... Que se dane, sabe? Já está tudo pronto lá atrás. Então, você vai vir até aqui, vamos. Oh, aquela senhora deixou isso daqui mais cedo. Será que ela ainda está lá fora? Oh, minha querida, esse é o meu lencinho favorito. Aham. Ele estava bem ali na minha frente, então... Oh, você é tímida, não é? Ué? Eu não sou tímida. Baca, o meu vizinho fala tão bem de você. Ele diz que os seus remédios são melhores do que os dos hospitais. E é muito bom saber que temos uma médica boa na cidade. Bom, até mais. Que foi isso agora? Eu não sei, foi legal. Parece que alguém aqui é popular, né? Aham, Sakemi. Graças a você, é claro. Quem eu fiz? Você só entregou o troço. Tem tanta coisa acontecendo nessa cidade à minha volta. E pensar que tudo começou com aquela garotinha e o seu pai. Aparentemente, eles contaram para um monte de gente sobre os incríveis remédios que eu consigo fazer aqui. Então agora o número de pacientes está crescendo drasticamente. Mas sinceramente, eu não sei o que as pessoas estão esperando de mim. Eu já tive cada pedido maluco. Como ontem, um paciente pediu um comprimido para cheirar doce. E no outro dia... Eu recebi um pedido de um aniquilador de resfriados. Um remédio como esse merece um prêmio Nobel. Outros pedidos, incluindo tônicos capilares e... Até mesmo consultas com um gato. What the fuck? Céus. Eu não sou um tipo de... médica gênia, sabe? Nossa, parece estar se divertindo, pelo menos. Não. Isso tudo está interferindo com o desenvolvimento do meu remédio? Eu só estou interessado em completar a minha nova droga. Essa é a minha função como a praga. Eu não fui feita para essas outras coisas. Bom, eu acho que você tá indo bem. Cai bem você. Ah, o quê? Sério? Bom, essa é a sua opinião. Mas, a médica da cidade, hã? Esse estilo de vida poderia ter sido possível um tempo atrás, mas... Agora... Ah, sim. Quanto àqueles testes? Com tantos novos pacientes, tá levando tempo a mais para analisar todas as informações, então... Eu peço um pouco mais de paciência. Sei que você deve estar ansioso, mas... Você vai ficar bem. All right. Oh. Ah, sim. Parece que aquela garota está se recuperando bem. Parece que o tratamento está correndo bem com ela. Pelo menos isso significa que eu posso respirar um pouco mais aliviada agora. Espero que ela possa voltar logo para a escola. What? O que foi? Por que você está tão feliz? Está animado para o seu próximo exame? Muito bem, então. Vamos nos divertir um pouco. Ah, droga.
Bom, pelo menos eu ganhei Guts. Eu não preciso dos detalhes de como eu ganhei isso. Bye. Ok, obrigada pelo trabalho duro. Como está minha pequena cobaia depois do meu teste de remédios? Eu sei que pode ser um pouco difícil de aguentar tanto, considerando que eu dobrei a dosagem e cortei pela metade o tempo de ativação. Mas nós estamos tão próximos. Estamos bem no final de tudo isso. Eu posso sentir. Eu vou precisar que você continue comigo por mais um tempo. Espero que você aguente. Takemi, você pode contar comigo. É isso que eu chamo de determinação. Se estiver tão animado com isso, talvez eu possa te dar a dose de tudo que eu tiver por aqui e ver como você reage. Bem, eu ainda tenho mais algumas coisas para fazer, então é melhor eu me apressar para ver o resultado de hoje. Me ligue se você se sentir mal, tá legal? Cuide-se. Ah, you're back. Yeah, eu estou de volta, Sojiri. Hey, prisioneiro, não se esqueceu do nosso acordo especial? É melhor você não nos deixar esperando. Estamos em frente à porta da Velvet Room. Eu esqueci, troca. Não é muito importante, então, whatever. Hey, você viu aquele artigo? Que artigo? É uma entrevista com alguém da nossa escola. Garoto Amy diz tudo sobre os abusos do Kamoshida. E basicamente é isso. Só tá falando dos abusos que ele fazia fisicamente com os alunos. Você acha que o garoto Amy é um Mishima? Tem essa chance de ser ele. É, deve ser ele mesmo no fim das contas. O garoto não consegue ficar de boca fechada. Tira, aquele fiançar e tudo foi uma grande ajuda também. Não deve dar problema nenhum ter ele do nosso lado. Ele não faz mal pra gente. Ele faz o contrário, ele é muito útil, Ryuji. Oh, até mais. Do you think the reporter we met at Crossroads could have written it? Just as I thought. The author is listed as Ichigo Oya. I see. This article might end up being useful for us. If the palace ruler sees it, and his cognition of the Phantom Thieves changes... Hey, we'd be missing out if we didn't use this to our advantage. If we have her paint us in a positive light, public opinion of us will change for the better. You should go try and get her to write some more articles about the Phantom Thieves. Provavelmente eu deveria mesmo. Mas não agora, nós temos outras coisas para fazer. Temos outros planos em mente, e um deles envolve ver se tem como comprar alguma coisa boa na TV. O Black Rock... Oh. Ok, esse nome me é familiar, eu... Eu vou comprar esse item só porque eu quero me lembrar como que ele era. Eu posso simplesmente pesquisar na internet, mas hey, eu quero ver como que é isso. São só 2.000 ien e... essa não vai ser a única pedra que a gente vai comprar nos próximos dias. E eu acabei de pensar que isso sou muito errado, mas calma, não me entendo mal. Vai fazer sentido daqui a alguns episódios. Bom, Toranosuke! Olá, meu amigo! Vamos sair hoje, vamos fazer uma campanha eleitoral. O que você acha da administração? Administração, ora bolas. Ok, eu não sei, vamos só ver ele e subir o nosso confidence. Já faz tempo que não vejo ele, eu tô ansioso.
everyone. A convicção do governo é sempre testada durante momentos de turbulência como esses. Entretanto, a administração atual se recusa a discutir sobre seus planos para o futuro. Podemos mesmo aceitar uma falta de transparência assim? Eu tenho ouvido bastante desses discursos de criticismo do governo recentemente. Isso é porque aquele membro da dieta, o Shiro, tem recebido bastante popularidade dizendo a mesma coisa recentemente. Então ele só está repetindo o que um outro político está dizendo sobre o governo? Aparentemente. Então primeiro você rouba o fundo dos partidos e agora está roubando ideias, o Tora ladrão. Pare de falar assim, tão convencido. Parece que temos uma audiência meio irritada hoje de novo. Então ele está dizendo que aqueles que cometeram erros no passado não podem ter uma segunda chance. Como eu posso responder a isso? Ei! Para de interromper ele! Qual foi? Oh, como é que é? Tem alguma coisa pra dizer pra mim, moleque? Sim! Ai, caramba, não tinha chegado nessa parte ainda. Eu tenho! Você vai fazer o quê? Qual o problema desse garoto? Vai ficar segurando uma placa aí e acha que pode gritar comigo? Escuta o que, ele tem a dizer, tá legal? Ele tem coisas bem úteis. E me dá dinheiro. Ora, seu! Sim, eu sou o Tora Ladrão. Cometi muitos erros no passado. E sim, eu não sou muito popular hoje em dia. Não tenho forças e poder para nada. Mas nada disso serve como argumento contra mim. Isso são tudo coisas que eu aprendi com um trabalho duro. Pode me ridicularizar o quanto quiser, mas eu vou continuar me opondo a tudo que está de errado neste mundo. O discurso de hoje foi repleto de paixão. Foi um pouco esperado, devo dizer. O momento mais incrível foi quando você começou a gritar. Foi mal, Toronosuke, eu não consegui me segurar. Eu te invejo por isso. Convencer os outros com suas convicções. Céus, eu queria poder fazer isso no passado. Ok, mas isso é tudo por hoje. Ei, vocês dois foram incríveis. Eu estive errado esse tempo todo. Mesmo se alguém falhar no passado, não significa que essa pessoa não possa tentar de novo. Isso era tudo que eu tinha a dizer. Ei, por favor, espere. Thank you. Obrigado. Isso era tudo que eu tinha a dizer. Você é estranho. Assim como esse moleque aí. Eu aprendi uma coisa com o seu espírito audacioso hoje. Eu tenho um péssimo hábito de ficar envergonhado quando alguém me chama de Tora Ladrão. Mas você me vê como alguém de valor, então. Eu me recuso a ficar recuado contra criticismos à sua frente. Hoje você me ensinou que eu tenho que ser mais confiante com os meus argumentos. Ai, cara, como eu gosto desse Confident. Ele é tão legal. E ainda faltam 6 níveis pra ele acabar. Então, temos bastante chão pela frente ainda com o Toronosuke. O meu jeito de pensar muda quando eu estou com você. Talvez porque você influencia a mim com seu espírito de juventude. Oh, sinto muito. Parece que estamos sem tempo já. I shall ask you again another time. Bom trabalho hoje. Eu vejo você em breve. Próximo domingo, espero. Olá. Obrigado pelo trabalho duro hoje.
Graças a você, eu me lembrei de uma coisa muito importante. Agora que eu parei pra pensar, desde todo um escândalo, eu senti como se eu não tivesse saída. Talvez eu tinha me acostumado a ser julgado e criticado, mas finalmente percebi que tinha uma coisa que eu estava deixando passar. Eu me esqueci das pessoas que me apoiavam e de quão encorajado eu ficava só por estar na presença delas. Talvez isso seja muito óbvio ou meio clichê, mas eu espero que você se lembre disso também. Eu acho que não dá pra mudar da onde você veio, não é? Exatamente. Parece que você já aprendeu uma lição. Eu vou cravar isso no meu coração. Não posso me deixar de esquecer disso de novo. Bem, conto com você para os meus próximos discursos. Até mais, Turner. I made it on time. I suppose I'm still safe if you're here. I can't be late today, too. Well, I don't deny it. I have much more work in television because of the Phantom Thieves. I have permission from my school, but it's still tough to do both. Ah, I can't keep complaining. Well, let's both do our best today. Você não devia reclamar mesmo não, Akete. Você é um detetive popular. Não um cara que tem que acordar no meio da madrugada pra começar a fazer vozes de anime e tudo mais. Ai meu Deus, eu odeio a aula da Shono! Segunda-feira de manhã! Ah sim! No Japão, os períodos de chuva acabam quando eles dizem que o céu está aberto. Mas em inglês, é mais comum as pessoas dizerem que está chegando perto ou alguma coisa assim, sabe? Tome cuidado! Expressões de clima são totalmente diferentes dependendo do país onde você está. Agora, Turner! Mr. Turner! Ai, que foi, Shono? Qual desses animais está envolvido no idioma inglês sobre o clima? Você diz sobre expressões pro clima? Eu acho que cachorros é tipo, tá chovendo cães e gatos, eu sinto que essa é uma expressão que existe. Né? É. Ok, eu não sei se é por isso que eu falei. Sim, está chovendo gatos e cães, olha aí. Chovendo cães e gatos significa uma baita de uma chuva. A teoria mais forte dessa origem de termo é porque a chuva se lembra cachorros e gatos brigando. Algum europeu também descreveria isso como o clima de cão. Ok, faz sentido cães e gatos brigarem e chuva, eu acho. Você acha isso, Mono? Você já brigou com um cachorro? Só por curiosidade. Na Noruega, eles dizem que está chovendo bruxas. E na Polônia, que está chovendo sapos. Cada país tem o seu próprio jeito de descrever uma chuva forte. E é tudo um título metafórico. Ah, é. Eles dizem que gatos também lavam suas caras quando chove, não é? Ou melhor, chove quando gatos lavam suas caras. Mas eu lavo meu rosto todo dia porque eu gosto de me sentir limpo. Isso não é verdade. Eu também não sou um gato, talvez seja isso. Está chovendo. O clima pode ter algum efeito no Mementos, assim como nos humanos. É, talvez tenha, mas nós temos algo Yusuke, não. Nós temos algo melhor para fazer hoje num dia de chuva, Mona. E é sair com uma pessoa que nós nunca saímos antes. Talvez você se lembre que há alguns minutos atrás, ainda nesse episódio, nós recebemos meio que um convite de alguém, dizendo que estaria próximo a uma sala em específico aqui na escola. E é pra lá que nós vamos. Meu Deus, cara. Boa sorte aí, mano.
toda a sorte do mundo pra você. Ok. Ah, se eu não me engano, eu tô no prédio errado. Era no terceiro andar, no outro prédio. Ai, Jack, qual é a sua, cara? Legal. Vamos pra lá, então. Olha o meu problema com essa escola também. Essa escola, por que que não conecta logo tudo de uma vez? É tão mais fácil. Enfim, aqui estamos nós. Em frente, a presidente do conselho estudantil. Há quanto tempo, Makoto? Tudo o que podemos fazer agora é esperar a mudança do coração no Karenshiro acontecer. Ah, você precisa de alguma coisa no terceiro andar? Você veio estudar na biblioteca, talvez? Não. Eu vim ver você, na verdade. Parece que os estudos estão compensando. Você tem trabalhado duro? É, eu tenho. Até porque eu tenho knowledge nível 3. Se você não tiver knowledge nível 3 no mínimo, você não vai conseguir sair com a Makoto, porque ela só prioriza gente super inteligente. Tem uma coisa que eu queria falar com você. Se você não se importar de deixar de estudar um pouquinho pra falar comigo, é claro. Você acha que eu estudo o dia inteiro, Makoto? Muito obrigada. Agora, vamos encontrar um lugar melhor pra conversar? O pátio deve servir. I'd like to talk to you about something. Do you have a moment? Up until now, I've been the quintessential honor student. I believe I've been handling my position as student council president with ease as well. And I don't mean that in a boasting way, that's simply how I've thought about it. But in the end, I was unable to make any kind of impact with either Suzui-san or Kaneshiro. Turns out there's no use for a rule-abiding honor student when things get rough. Now that I'm a member of this team, I want to do everything I can to help you all. All my studying up to this point has kept me quite narrow-minded. I think I will need to broaden my horizon somewhat. My first step will be to learn more about the other students. I struggle with that. There seems to be a disparity between my tastes and those of my peers. Really? I hope you're right. But I don't even know where people like to go for fun. It would be nice to have a grasp of such concepts. Plus, the student council must be responsible for understanding the student body they serve, right? I don't mean that in a surveillance way, I just want to know them as people. I may be a phantom thief, but that's no excuse for me to start ignoring my presidential duties. Now, back to the topic at hand. Where do people usually go for fun? People talking about going to the arcade. To be perfectly honest, I've never been to one myself. Do you think you could take me? I'm not sure if it'll broaden my horizons per se, but simply studying won't get me anywhere. Thank goodness. I think I would have been totally lost in there had I gone by myself. Let's get going. So this is where everyone comes to enjoy themselves. There are more girls here than I expected. Hey, over there! You play by aiming the gun at the screen, right? That actually seems somewhat realistic. If it's okay with you, do you think you could teach me? I did it! No way! Ah! Oh,
Oh, so this is how it is. Of course, that was just a game. But I wonder if I could apply some of the techniques I learned here during battle. Perhaps going somewhere I don't normally frequent is what helped me come up with that idea. You know, it may only be a little bit, but I think I'm starting to understand how people pass time. Interesting. I would have never even thought about coming here before. Hey, do you think you could help me out again later? I might be able to give the team more ideas if I can gain increased knowledge outside of my studies. I need to live up to your expectations now that I've taken up your time. Perhaps it won't be immediately, but I'm sure I can be of use. There must have been people who obstructed your actions as the Phantom Thieves. You managed to overcome them because you had someone who specialized in analyzing enemies. Isn't that right? I am thou. Thou art I. Thou hast acquired a new vow. It shall become the wings of rebellion that breaketh thy chains of captivity. With the birth of the Priestess persona, I have obtained the winds of blessing that shall lead to freedom and new power. All right. By the way, you went to the Red Light District when you were chasing after Kaneshiro, right? I'd like to go there as well. No, not for my own purposes. To tell you the truth, I recently got a report that one of our students was spotted there. I'm skeptical, but I'd like to confirm firsthand for myself. Well, it's getting late. Let's go home. Obrigada por reservar um tempo para sair comigo hoje. Sempre foi difícil ir para lugares assim por conta própria, sabe? Então, você foi uma grande ajuda. Eu tive várias experiências diferentes hoje. E algumas foram até divertidas. Ah, claro. O próximo lugar que nós vamos é o Red Light District, não é? Sim, obrigada. Eu me sentiria muito melhor se você me ajudasse indo lá. Oh, sinto muito. Eu não queria te segurar muito mais. Tome cuidado no seu caminho para casa. Eu te ligo mais tarde. All right, then. Até mais. Com isso, nós começamos o nosso Confidence. Eu sou um grande fã dele, pra falar a verdade, mas... eu já estou vendo com o meu olhinho ali no canto uma caixa. O que será que tem nela? Sabe? Eu estive curioso um pouco. Como que é a Kosei? Será que ela é cheia de caras igual o Yusuke? Eu imagino que seja um lugar com pessoas bem diferentes. Agora que você disse, eu tenho companheiros de turma bem interessantes. Uma delas é uma jogadora de shogi. E ela parece ser bem habilidosa nisso. Você está falando da Rifumi Togo? Eu me lembro de ouvir que ela era uma estudante da Kosei. Dizem que ela é a jogadora de shogi mais bela da atualidade. Cara, isso parece bom demais pra ser verdade. Vai, vai, fala mais coisa. Eu não sei muito sobre ela. Ela não parece esse tipo de pessoa que se abre para os outros. Parece que ela só está focada em jogar shogi. Afinal, ela é uma gênia solitária. Porém, eu
Soube que ela costuma frequentar bastante uma igreja em Kanda. Não me pergunte como eu sei disso, eu apenas sei. As pessoas costumam falar bastante coisa por aí. É sério? Nós temos que ir lá! Ah, você provavelmente vai ser atingido por um raio se você só for pra lá por causa de um motivo besta desses. Não é isso! Isso é para os Phantom Thieves! Digo, jogo é tipo uma batalha, né não? E se ela sabe todo tipo de estratégia insana e tudo mais, seria muito útil pra nós! É, Ryuji, eu sei bem que tipo de estratégia insana você quer que ela te ensine. Você está indo longe demais nisso. Igrejas são supostas de serem sagradas. Não faça isso, Ryuji. Ah, vocês vão pagar um dia por isso, viu? Jack, você tem que espionar ela por mim. What? Descobre se ela é realmente fofa, que nem eles estão dizendo. What the fuck? Let's ignore that idiot. Anyway, a shogi expert, huh? Striking an enemy with but a moment's inspiration? Skillfully strategizing toward victory? Those might actually be good tactics to know for our work as the Phantom Thieves. He said she's at the church in Kanda, right? We should check it out when you have the time. Claro, talvez não agora, porque muitos confidantes estão sendo liberados nesse momento do jogo, então podemos deixar isso pra algum dia no futuro, quem sabe. Bom, mas como eu disse, eu estou vendo ali com o meu olhinho a minha caixa nova, o meu, minha encomenda. Meu Deus, eu fico tão ansioso quando eu fico aqui na vida real pra receber uma encomenda em Persona 5 também. Mas ei, conseguimos. Tá aí, depois eu dou uma olhada melhor porque eu não me lembro bem os status que esses itens dão, então vai ser uma surpresa pra mim também. Bom, fizemos bastante coisa hoje. Continuamos o nosso Confidence com a Takemi, com o Toranosuke e iniciamos o Confidence com a Makoto. Eu espero que vocês tenham gostado desse episódio, pessoal. Um obrigado especial aos membros Phantom Thief, Panda Pop, Lobinho Taquinha, Guest Spiner, Jordana Garcia, Kono Renda, Lena Mamiya, Kagui Sonokara, Henry Oliveira, Panquequinha, Joker Akira, Light e ao Marcos. Muito obrigado por serem membros Phantom Thief, muito obrigado por me apoiarem de uma forma absurda. Muito obrigado pra você que assistiu até aqui. Eu espero te ver no próximo episódio de Persona 5 Royal. E até mais. I'm a shapeshifter, have no face to show. Please don't take off my mask, my disguise.